Roll another. Yeah. Okay. La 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 la. Woo! Y'all gon' make me lose my mind. Up in here, up in here. Aí eu levantei, tomei o bicho, aí eu fui tratar de trafés. Aham. E daí vieram o bicho. Aham. Aí tomaram um vizinho. Salve caralho! A todos os caralho ouvintes aí, você que tá aí do outro lado da tela, você é um caralho, tá? Cara. Beleza! Eu estou aqui pra fazer uma mágica muito especial. Eu vou fazer a Teté sumir junto com a chama. Presta atenção, hein? Oh, guys! Tá pegando fogo, bicho! Hunt is big and bring it low. Plunge out of the low. Bring it out of weed. Home out of sleep. Home out of spring and lead and flee. Home out of woe. Hope it is so. Home out of read and low. Sumiu? Cadê a Teté? Teté, você tem que voltar, peraí. Ah, oh, voltou? Não. É, Teté. Até um outro dia.